Tio Nescau, pode esconder que eu vou contar. E agora, galera, vem comigo. Eu vou esconder num lugar que não vai me achar nunca. 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou te achar, tio Nescau. Será que eu tô bem escondido, galera? Tô indo. Tô indo, tio Nescau. Onde será que ele escondeu? Eu vou atrás dele. Vem comigo. Tio Nescau. Eu vou achar você agora. Tio Nescau. Desce da árvore, tio Nescau. Ai, tá difícil, viu? Ele escondeu muito bem. Nescau. Ô, tio Nescau. Tio Nescau! Meu Deus, tio Tchotchô! Ele escondeu muito mal, tio Nescau! Olha, eu tava atrás da árvore! Olha ali quem tá assistindo a gente, tio Nescau! Pessoal de casa, tudo bem com vocês? Ei, eu sou pessoal, o tio Nescau! Eu sou o tio Tchotchô! E nós somos os Tão Alegres, a equipe mais animada do universo! E hoje tem aventura, porque eu e o tio Nescau estamos brincando de pique-esconde! Sim, só que eu escondi atrás de uma árvore dessa finura aqui. Aí não foi legal, tio Nescau. Eu tampei meu rosto. Ah, então agora é minha vez de esconder e tá você bom. Vai me procurar, vai contar. Tá bom, só sei contar até 15. Tá bom, conta até 15. Pode ser? Vai! Então tá bom, então vou lá, hein? Eu vou esconder, hein? Tá bom. 1, 2, 3, 4. Qual que é depois do 4? Pera. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto, não, tchau, tchau. Lá vou eu. Agora eu vou achar o Tchotchô. E vocês de casa, aí, ó, já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like e vem comigo nessa aventura. Eu vou esconder o tio Nescau por aqui. Nossa, eu até cansei. Aqui ele não vai me achar. Ai, meu Deus. Galera, eu vou desistir de procurar o tio Tchotchô. Ele escondeu muito bem. Tchotchô! Ô, Tchotchô! Mas eu vou achar ele. Eu não me chamo Nescau. Sei, vou por aqui, ó. Vem comigo, galera. Ai, meu Deus. Com certeza ele deve estar por aqui, galera. Vamos lá. Vamos comigo. Dá uma espiada por aqui. Olha quem tá ali. Ele acha que tá super discreto, né? Mas eu vou dar um super susto nele, quer ver só? Deixa eu passar por aqui. Tchau! Encontrei sim, não é pega-pega, esconde-esconde. Encontrou nada! Agora eu encontrei você e você tava bem aqui escondido dessa... Tio, que é isso? Ai, tio Nescau, eu tô com medo. Será que é um pedaço de chocolate? Não, não é de comer, não, maluco. Será que é a varinha da dona bruxa? Será que é a dona bruxa? Ai. Voltou. Ai, vamos embora daqui, tio. Não, tio Nescau, a gente é forte e corajoso. Eu não sou corajoso, não, eu sou um saco de batata. Pelo menos finge. Tá bom. A gente é forte, tá bom, e corajoso. É forte e corajoso. Não, eu não sou corajoso. Eu acho que tem magia. Eu também acho, tá estranho isso aí. Tio Nescau, vamos pegar? Não, parece um pedaço de cocô. Não, maluco. Parece uma varinha, já vi isso em algum lugar. Ai, é varinha daquele filme. Ai, do Harry Potter? Será que o Harry Potter deixou aqui? Será? E foi embora? Eu participo do Lord Voldemort. Não! Pega lá, tio Nescau. Eu pegar por quê? Pega uma tesoura, vai! Pega uma tesoura! Pega uma tesoura! Você pega! Mas por que eu sou ganhando? É, porque você vai pegar. Não, você perdeu, você pega. Tá. Vai. Vai. O que vai acontecer? Nada, só pega. Ai, meu Deus. Oh! Oh! Não aconteceu nada. Nossa, deixa eu ver. Parece um pedaço de pau normal. Ai, ai, ai. Parece um pedaço de pau normal.
Tio Nescau, eu tive uma grande ideia. Algum bruxo deixou cair essa varinha aqui no nosso bosque encantado? Sim. E se nós procurássemos alguma varinha e criarmos a nossa vara encantada? Vada que topa! Vamos então! Nossa, até caiu! Tio Nescau, pega lá! Ah, eu vou pegar, mas também isso aqui não tem poder nenhum, não. Isso aqui é tudo lorota. Tenta lançar uma magia, vai. Expelliarmus! Não! Maluco! Vingardo Leviosa! Não! Ai. Como que é? Tem uma que chama... Avada Kedavra! Não, você tá achando que você é a Xuxa. Assim, ó. Vingardo Leviosa! Quer saber? Isso não funciona. É melhor a gente fazer a nossa mesmo, que a nossa sim vai ter poder de verdade. É verdade, joga você fora, quer tudo mentira. Joga fora. Tio Nescau! Tchutchutchô! Por acaso você já tem a sua varinha? Com certeza! Eu também tenho a minha! E a minha vai ser da Bellatrix Lestrange. Avada Kedavra! Não, maluco! Só que, tchutchô, falta uma coisinha. O quê? A gente tem que deixar ela bonita, né? Tá parecendo um graveto normal. É verdade, por isso a gente tá no CRIA! Tive d'arte! Aqui da Jada City a gente vai produzir a nossa varinha do Harry Potter. E deixar ela bem linda, com brilho e muito poder. É verdade. Tio Nescau, mas o pessoal de casa que tá gostando da nossa história, o que que eles podem fazer? Pode se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar com todos os amigos. Isso mesmo! E eu vou na frente! Eu que vou gritar primeiro, vem, a vaga que dava. Tio Nescau! Oi, tio. A minha vai ficar mais legal que a sua. Eu não acho que a minha tá ficando bem obscura. Tudo senhora. Bem, a minha vai ficar mais poderosa. Eu sou de Sonserina. Que isso, tio Nescau? Escuro. Vai ficar bem bonita. Eu vou fazer primeiro a base, depois eu vou fazer a decoração dela. Eu não tô gostando da sua, não, tio. Ah, tudo bem. E eu tô gostando. Tio Nescau, a minha base da minha varinha mágica tá pronta, eu vou colocar pra secar, tá? Ai, eu tô aqui finalizando a minha, tá parecendo uma abelha, olha só. Amarelo e marronzinho. Daqui a pouco a gente vai ver como vão ficar as varinhas do Harry Potter. Amiga, eu quero ter poder pra mim voar. Para, Tio Nescau, para tudo, para tudo, para, para. Se inscreve no canal, gente, aproveita. Deixa o seu like, é gente. Verdade. Até logo. Onde está a minha varinha? Será? Oi, pessoal de casa. Eu tô procurando a minha varinha mágica que eu perdi de novo. Eu tô sentindo um pouquinho da magia dela por aqui. Jota City. Será que tá lá dentro? Eu vou lá procurar, tchau. Eita. Será? Onde é que eu tô? Eita, olha só. Pessoal, tem dois seres ali. Eu vou perguntar a eles se eles viram a minha varinha. Vamos comigo. Minha varinha ficou mais bonita. Papai Noel. Eu só quero saber se vocês sabem onde está a minha varinha mágica. A sua o quê? Minha varinha mágica. Eu sei da minha que tá maravilhosa. Eu também sei da minha. Deixa é que é muito mais poderosa que a do Nescau. Que é Crucius. O que é que vocês estão falando? É magia do Harry Potter. Deixa eu ver. Isso não tem magia. Isso não tem magia. Não tá nem perto de ser mágicas. E a minha varinha mágica, vocês viram? Varinha mágica? Sim. Ô, Tio, falando agora aqui, você lembra aquela hora que a gente tava brincando lá no box? O quê, Tio? A dona bruxa. Quer saber onde tá a varinha? Você viu a varinha? Eu vi na hora que a gente tava brincando no box, que a gente achou um tolete parecendo um pedaço de cocô. Só que aí, agora ela tá querendo ir, só que eu acho que a gente tem que propor um trato pra ela. É um trato!
O contrato. Eu acho que a gente podia pedir pra ela... Magia! Magia na nossa varinha. A gente em troca da localização da varinha mesmo. Dela. Povo aí de casa, aproveita e se inscreve no canal. E deixa o seu like, compartilha com... Nós estávamos fazendo tutorial de blogueiros. É verdade. A gente acha que viu sua varinha. Como assim vocês acham? Sabe por quê, dona bruxa? Eu não sou bruxa. Eu sou mago. Tá bom, dona bruxa. Então, olha só, a gente tava no bosta do esconde-esconde, a gente foi achou um tolete. Não conta onde que tá, não. A gente achou um tolê, um pedaço de pau, a gente achou que era até um pedaço de cocô. Na hora que a gente pegou, a gente viu que era uma espécie de varinha. Mas a gente não viu que tinha magia nenhuma, não. É verdade. Não. A gente tem um trato, então. Vocês viram minha varinha, então. Sim, a gente vai falar onde tá. Me fala. Mas calma, é um trato. É um trato. Eu não tenho trato, pode ser comigo? Não, maluco, é um combinado. Nós vamos falar onde tá a sua varinha e você vai dar poder pra nossa. Sim! Você topa sim ou não? Tem que ser juramento de dedinho. Vocês querem que eu coloque magia na varinha de vocês? Sim! A minha eu quero que faça eu voar, ficar invisível e cutucar o tchutchutchu. Não, maluco. Mas vocês vão usar pra fazer coisas boas? Sim, coisas boas. Coisas boas? Sim. Sim. Eu não vou transformar o tio nesse cara num sapo. Eu não vou transformar o tchutchutchu numa vaca. Tá. Assim eu espero. Então combinado. Tá. Agora me mostra ficar na varinha. Não, primeiro. Magia. É que eu preciso dela pra fazer magia. Ah, tá bom. Então, vou te falar no seu ouvido. Tá. Aproveita e se inscreve no canal e deixa seu like. Isso, compartilha com todos os amigos, viu? É isso. Vai lá buscar. Tchauzinho. Vamos contar 10 segundos pra ele voltar. Vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, meu Deus. Aqui está. Mesmo, vocês... Harry Potter. Oh. Vocês encontraram a minha varinha. Sim! E ela é muito poderosa, sabia? Só funciona. Ups, só funciona comigo. Então tá bom. Mas eu acho então, a varinha mais bonita. Trato é trato, trato é feito. Vou transformar a varinha de vocês em super poderosa. Tá bom. Coloca vai, tira aqui. Isso. Cuidado, não se mexe. Tem que fechar o olho? Sim, fecha os olhos, porque fecha vai olho, acender tchau. Um brilho de raios e vai ser muito legal. Fecha os olhos, hein? Uma lingua. Abracadabra, sem salabim! Magia! Ta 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 ta. Se você não gostou desse vídeo, faz isso, o quê? Se inscreve no canal, deixa o seu like, mais o quê, tchau? Compartilha pra todos os seus amigos. Aham, porque nós somos os Tauaregs, a equipe mais animada do mundo. A fala que é da... Me espera, tchau.